E aí, seus novo contratado da Main Street, suave moleque. Meu nome é Guilherme 13 Motherfucker e vai começar um react boladão, trazendo aí um som que acabou de sair, chefinho, 212, produção Eren. Saiu lá pelo canal da Main Street. Meu irmão, o que que é isso? Tá com 65 mil visualizações nesse momento e 248 mil likes. Tá, porra, vamos ver como é que vai estar esse som aqui, certo? Porque esse daí promete, meu irmão. Ave Maria. Já vamos deixar alto aí para a sincronia primordial. Salve, Jimmy. Salve, Robert. Um, dois, três e bora, filho. Ah. Versão brasileira, Distrito Distrito 23. 23. Aí Mesmo sim, lado do essa tá invejoso, braba. né? Tá quente. Mete marcha, mete marcha. É isso, chefe. Falou, tá falado. Ah. Não vai chegar assim então, ó. Chefe. Nossa, danada. Tá Quero ver. aí. É o bar. É o pá. 212. A Perdão, está pra chegar. Cheirando a 212 no meu pano, tô vergulado. Invejoso babando ovo, quase parado do meu lado. E o quê? Puxando na risca os que desacreditou, cadê? Mais um passo calmo, sai de frente, nós não é de render. Mas a vida é louca no mundão, nós só tá de passagem. Lembro dos quebrados que passei pra viver essa fase. Vários vai querer colar do lado e virar teu amigo. Quantos vão falar que é de verdade pra te ver perdido? Nós que sustenta na raça, humildade aqui não falta. Sempre com um pé no chão, porque na linha nós não faz. Nós que sustenta na raça, humildade aqui não faz. Sempre com um pé no chão, porque na linha nós não faz. Lula com este bordado, carro novo, nós já trabalha. Bolso tá lotado, só as gatas na minha sala. Vem pro camarim, curte sua noite de graça. Fininho no pescoço, desde novo na jogada. No parão da pistão dessas blogueirinhas. Animando o palco, tudo iluminado todo dia. Comentário rolando, que eu estou incomodando. Eu entrei na cena, sou revelação do ano. Me sustenta na raça, humildade aqui não faz. Revelação já tá aí, no chão, porque na linha nós não faz. Nós que sustenta na raça, humildade aqui não faz. Sempre com o pé no chão, porque na linha nós não faz. Cheirando a 212 no meu pano, tô vergulado. Invejoso babando ovo pra vir parar do meu lado. Que deixando na risca os que desacreditou, cadê? Mais um passo calmo, sai de frente, nós não é de render. Então faz a ligação, arrasta essas mina todinha. Que o trem bala chegou, cê tá com a tropa do inglês. Vários perfumes nos mares, chamares com de novinha. Nós que manda nas esquinas, cê que agita essas festinhas. Cheirando a 212 no meu pano, tô vergulado. Invejoso babando ovo pra vir parar do meu lado. Cheirando a 212 no meu pano, tô vergulado. Invejoso babando Caralho, ovo meu pra pano, vir tô parar do meu lado. Caralho, esse beatzão aí, hein? Mó vibe, hein, mano? Direção Jorge Gabriel, olha só que louco. Esse moleque aí manda muito bem aí no videoclipe, certo, mano? Pesadíssimo, você é doido, mano. Como assim, irmão? Como assim? O moleque chegou já falando que é a revelação do ano. Já sou a revelação do ano, irmão. 2022, pum, já tem dono. É isso que ele falou. Achei muito chave, mano. Ele fala com as coisas com bastante segurança, assim, entende? Ele também se comporta muito bem ali no clipe, né, mano? Pá, as correntonas sinistras. Obviamente, esse videoclipe aí, essa locação, essa casa aí ficou, mano, muito sinistra. As minas tudo ali, ele com os parceiros. Vários takes diferentes, assim, tá ligado? Vários ângulos filmados, pá. Gostei bastante da variedade de imagens aí desse videoclipe aí, mano. E o som, hitizada, mano. Esse refrão aí, o bagulho pegou, mano, com meu pano, tô virgulado. Vocês me explicam aí, mano. Meu pano, tô virgulado, não sei se tem a ver com o símbolo da Nike, que tem tipo uma virgulazinha, é isso? Ou eu não tô ligado, não entendi muito bem essa referência, mas se vocês puderem deixar aí, mano, deixa aí, que a gente tá trocando aquelas informações, certo, mano? Esse react aqui, esse som era pra ter saído, se eu não me engano, 5 horas ou 7 horas, aí deu umas 2 horas, acho que eles já lançaram já, porque a galera já tava pedindo já, e aí eu tô gravando ele na bala, já vai sair daqui a pouco já, e o movimento é esse, certo? Fazia um tempo também que eu não fazia um react de um lançamento, tipo, na hora assim, tá ligado, mano? Pum, mas eu soube desse aqui já, pum, esquematizei e é isso, rapaziada, firmeza,
esse ano aí, tô lutando pra caramba aí pra poder, mano, trazer mais conteúdo pra vocês aqui, firmeza, vários reacts por dia, mano, já soltei um react hoje, inclusive esse aqui já é o segundo, mas vai sair na bala porque a frequência de sons lançado está sinistro, irmão. Sons lançados, né, na verdade, põe um pluralzinho ali no outro, na outra palavra pra ficar bonito, meu filho, igual essa face aqui. Demorou, rapaziada? Então tamo na correria aí, vou soltar vários reacts por dia aí, pelo menos uns 3, assim, se eu tiver conteúdo, e vamos na bala aí. Demorou, mano? Quero falar um pouco sobre esse instrumental aí que ficou, mano, muito vibe ali, cê é louco, mano. Eren, não conhecia, mano. Satisfação total aí, Eren. A mix e a master foi de Kennedy Beats. É isso aí, mano. Caralho, esse trampo aqui, mano, vai explodir violentamente. Que isso? Vamos fazer uma aposta aqui, rapaziada. 20 milhões? 20 milhões? Não sei, hein? 20 milhões, provavelmente. Provavelmente é uma ideia aqui deste nariz poderoso. Demorou, Rafa? Tamo junto, satisfação ver o início aí da... O primeiro som lançado aí do Chefinho pela Main Street, mano. Espero que tenha aí uma longa vida aí, só progresso, só bênção na chuva dessa molecada. Ele, acho que o Oruan também, né? Que foi contratado aí, eu tô acompanhando, pá, naquele pixel. Certo, moleque? Tamo junto, videoclipaço, instrumentalzaço, sonzaço aí, saindo diretamente pela Main Street, vulgo controladora das esquinas. Ah, moleque doido. Tamo junto, rapaziada. Fica esse convite bolado pra você dar aquele confere lá. Chefinho 212, produção do Eren, saindo diretamente pela Main Street. Firmeza? Essas são as minhas considerações. E se você curtiu esse react boladão, deixa o like aí no vídeo, se inscreve no canal e ativa o sininho pra você não perder nenhuma novidade, seu motherfucker. Segue a gente aí nas redes sociais, que o movimento acontece, meu filho. E vamos pra cima, que em breve tem mais reacts, em breve tem mais análises. Daquele jeitão, moleque doido. É nóis. Edifier, apaixonados por som.